Hoje, nós estamos aqui para tratar um assunto especial. Um assunto especial para você, dedicado a você, mulher, que nos assiste aqui no YouTube, que cria conteúdo no YouTube, que participa sempre em nossas redes sociais. Para vocês, guerreiras do dia a dia. Guerreiras. A nossa guerreira do dia a dia. Podemos criar assuntos variados. Fazer lives, dar risadas. A você que faz com que a gente dê muitas risadas. Mas tem uma coisa que precisamos que façam, pois é muito importante para todos nós. Para todos nós. Para todos nós. Você sabia que até o presente momento, no Brasil em 2020, houve um aumento de 30% de casos de câncer de mama em mulheres. Então, estamos aqui neste vídeo. Do lado de cá, eu procuro fazer a minha parte, como por exemplo, apoiar vocês. E isso é fundamental, que cada um de nós faça a sua parte, dando um apoio fundamental mesmo, esquecendo um pouco do preconceito, usando rosa, mas acima de usar rosa, é fundamental que você se cuide. Então estamos aqui nesse vídeo para pedir uma coisa que não podemos fazer por vocês. Viemos simplesmente pedir que... Peço a você de coração. Cuidem-se. Cuidem-se. Cuide-se. Cuidem-se. Cuidem-se.